Opa, família! Eu queria perguntar para você qual é o seu problema mesmo? Para você curtir a vida? É falta de grana? Pois olha, vou dizer para você que esse problema eu também tenho. Não tenho grana não, hein? Não tenho mesmo. Ah, é falta de tempo? Ah, esse problema eu não tenho. Falta de tempo eu nunca tive. Qual é o teu problema? Meu Vaisuda, que eu sou uma pessoa infeliz, eu quero tudo aquilo que eu não posso ter. Esse problema eu também não tenho. Eu só tenho aquilo que eu posso ter e sou feliz com aquilo que eu tenho. Tá bom, gente? É a dica. Uma dica pra você aí que tá se perguntando o que que precisa pra ser feliz. Muito pouco. Doa-se mais a você. Torres 20 de fevereiro, curtindo o finalzinho aí do verão. Vou mostrar pra vocês como é que tá a Torres. Tá bombando, gurizada. Olha, uma dica aí, tire um tempo para você, acredite em você. Tem um pessoal que pensa que para ser feliz tem que ter muita grana, muito dinheiro, nada disso. Isso é ser feliz e ter saúde. Abraço do Marca do Sul.